galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Impérios, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Diablo 3 aqui no canal. E galera, seguinte, hoje eu quero trazer pra vocês uma promoçãozinha que a Blizzard lançou na sua Gear Story do Diablo 3, tá? Não tô ganhando nada pra anunciar isso daqui no canal, inclusive, muito pelo contrário, eu vou falar pra vocês uma coisinha aqui que vocês vão ficar de cabelo em pé aí, até na nuca. Seguinte, a promoção tá sendo o quê, galera? Diablo 3 mais Reaper of Souls por R$79,90. Você que ainda não tem o jogo, mas você acompanha o canal, ou você que acompanha o canal, mas você tem aquele amigo que quer comprar o jogo, mas ele já tava achando muito caro o jogo mais a expansão, esta é a hora pra você adquirir, ou até mesmo dar de presente pra alguém, antes do Natal, né? Pode ser mesmo um presente de Natal antecipado aí pro seu amigo, pro sua garota, pro sua namorada, pro seu parente, primo, quem quer que seja. Belezinha, galera? E seguinte, um outro negócio que vocês têm que ficar de olho, sempre que a Blizzard faz uma promoção dessa, o que que isso acontece? Uma nova expansão é anunciada. Um exemplo disso, StarCraft 2, Hearts of Swarm e Legacy of the Void, quando foi anunciado na BlizzCon do ano passado, já tava ocorrendo de ser, já tinham anunciado esse combo do StarCraft 2 mais o Hearts of Swarm, baratinho, beleza? Então galera, fica ligado, é muito provável que a expansão seja anunciada nessa sexta-feira à tarde ou até mesmo no sábado à tarde, ok? E eu vou trazer mais novidades pra vocês a respeito da BlizzCon logo logo, tranquilo? Um outro negócio que eu quero fazer pra vocês é um convite. Provavelmente amanhã à tarde, talvez, vai estar rolando uma live stream sobre a BlizzCon 2016, a gente documentando o que vai estar rolando. Infelizmente eu não posso mostrar pra vocês imagens e o vídeo ao mesmo tempo e nem som por conta de termos de conduta e direitos autorais da empresa. Tranquilos? Porém, eu vou estar documentando, conversando com vocês ao vivo se isso rolar e dar tudo certinho com o meu ticket virtual, que eu acho que um amigo meu vai conseguir me emprestar o dele pra gente poder estar realizando aí todo esse trabalho em cima do Diablo pra vocês, tá? No mais, eu estarei gravando essa BlizzCon deste ano e logo mais estarei soltando picadinha aí alguns pedaços importantes, principalmente sobre Diablo 3 aqui no canal pra vocês. Beleza? Então galera, fiquem ligados. Se a Blizzard abaixou o preço do jogo e fez um combo desse por R$79,90, podem ter certeza. Diablo 3 Realm of Evil tem muita chance de estar aparecendo nessa BlizzCon. E não é um D4, realmente tem uma porta grande aberta aí pra entrada da nova expansão. Tranquilos? E até mesmo os Necromancers, que foi o que eu trouxe pra vocês no vídeo anterior. Então galera, vamos continuar rezando, vamos torcer aqui, mandar energia positiva pra que isso seja verdade e que o Jay Miller e sua equipe toda não nos trolle. Belezinha? Então galera, um grande abraço meu. O link da loja tá na descrição do vídeo pra você aproveitar essa incrível promoção do Diablo 3. Beleza? Não deixe de deixar o seu like, aquele favorito, e se inscreve no canal se você é novo aqui. Um grande abraço. Valeu, falou, tchau, tchau e fui! Bom galera, este foi o vídeo de hoje, eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não deixe de deixar o seu like aqui embaixo e se inscrever no canal, beleza? Você vai estar me ajudando muito, beleza? Aquele abraço do Impérios e pessoal, não deixe de acompanhar minha stream também, beleza? twitch.tv/impérios2 no final, todos os dias a partir das 17h30 da noite, da tarde, da noite. A gente tá online jogando Diablo 3, Overwatch, World of Warcraft e alguns outros jogos indies também, beleza? Ou qualquer outra coisa aí que a galera pedir pra gente jogar, a gente tá jogando, beleza? Então, não deixe de se inscrever, hein? Aquele abraço, valeu, falou, tchau, tchau e fui!